top 5 novidades da atualização do Super Bear. Em primeiro lugar, vai pra essa cabeça de Tristópio que tá lá na colmeia. Olha isso, galera. Tem um easter egg. Em segundo lugar, vai pra essa nova Tica, que é a mais bonitinha, a parte que ela está segurando apenas duas chaves. Quando ela tá com duas chaves, fica nas duas mãozinhas e aí depois ela começa a empilhar. Somente com quatro chaves ela passa a pegar chave com os pés também. Assim que você vence a abelha, você tem uma super festa na vila principal e está no nosso top 3. Ficou incrível essa festa com todos os animais da vila libertos para poder comemorar esse grande vitória. Em quarto lugar, nós temos essa linda lagarta. Ela não é uma inimiga porque ela não dá hit em você, mas você precisa derrotá-la antes de abrir a nova colmeia. Dê o seu melhor, suba na árvore e lute com a lagarta para poder vencer o jogo. Top 5, a gente vai para a briga dos irmãos Baren. Isso mesmo! O Baren inimigo tenta aprisionar o seu irmão várias vezes. Primeiro com um laser, depois uma corrente. E aí ele tenta derrotá-lo, mas a Tica vem para salvá-lo. A Tica fica gigante e vai para a verdadeira luta do boss. Olha isso! Ela tá incrível e pode andar por toda a colmeia livremente. Ela precisa chegar lá e derrotar de uma vez por todas o Baren, que é o verdadeiro comandante do mal dessa nova colmeia da atualização 10.0 do Super Bear. Assim que chega no lugar do boss final, a Tica precisa vencer e jogar ele naquele buraco. Ela dá o seu melhor, quebrando todos os espetos de tudo que é lado e jogando o Super Baren no buraco. Mas algo inevitável acontece. Vocês não podem acreditar, mas as abelhas continuam ajudando o Super Baren. E após muita luta e perseverança, a Tica consegue jogá-lo de volta no Void. E o Baren vai pro Beleléu. Sim, ele vai lá pro céu e quando volta a colmeia sofre uma grande explosão. Deixa o like e se inscreve no canal.